E a gente já vem falando aqui no jornal sobre o Que Festival, né? Um festival multicultural que rola no dia 27 de outubro em Araçatuba. E eu te mostro hoje mais uma atração gastronômica confirmada, o Veg Day. Primeiramente, a gente queria levar para os lugares, sabe? Tipo, estabelecimentos mesmo, né? Restaurante, lanchonete. E aí, depois a gente se inspirou, assim, nos eventos que tinham em cidades maiores, tipo Rio Preto, São Paulo. E falamos assim, vamos fazer um evento desse, um encontro vegano. Quiseram me dizer o que faço. Quem acompanhou as gravações desta vez foi o Fernando Kid. Ele representou a banda Tropicadelia. Uma verdade que nunca foi minha, tanta ideia que eu não dou a mínima. Pro Que Festival a gente vai levar a coxinha de jaca e o not dog, que é o cachorro quente vegano. Meu amigo, não vivo essa história de cada um. E você pode assistir a entrevista completa no Facebook do SBT Interior ou no Duque Festival. Lembrando que o Que Festival será no dia 27 de outubro no Araçatuba Clube. Os ingressos estão sendo vendidos na internet, os sites estão aparecendo aqui embaixo. Outras informações, quefestival.com.br.